parabéns, Fábio. Tá feliz? Mas esse time merecia ser campeão. Esse time tem um ano invicto. E eu joguei em 18 clubes. E, sendo sincero a você, poucos times que eu joguei, eu vi um grupo com tanta união, com tanta força. Jogadores batalhadores, eles estão de parabéns. Parabéns. Tito, Tito, Tito!